sabonetes aí, eu vou te ensinar a fazer o sabão perfumadão. Tudo na bacia, misturou, tá pronto. Gente do céu, tô trazendo mais uma formulação incrível para vocês, dando acesso a toda dona de casa que não tem um mixer, não pode usar o seu liquidificador e não tem um batedor da batedeira. Vai fazer o seu sabão sem soda, sem óleo, tudo na bacia e vai ficar uma explosão de perfume. Gente, o sabão já tá aqui lindo e maravilhoso. Olha isso aqui. Olha essa cremosidade. Gente, zero baba, zero gosma, zero tudo. É praticidade para dona de casa, ó. Gente, eu tô apaixonada. Eu sou suspeita. E ele dá acesso, gente, a qualquer sabonete que você tiver, vai dar acesso. No passo a passo, eu vou passar todas as quantidades para vocês, para ficar igualzinho ali, gente. E já peço a você que tá entrando no canal, não conhece esse canal ainda, gente, se inscreva, pois o nosso canal tem vídeo novo todo dia, mas você tem que atinar o sininho das notificações. Ativa o sininho, vai chegar todo dia um vídeo novo para você. Esse canal tem o benefício do membro. Se você se tornar membro, vai descobrir, gente, que tem 3 benefícios e agora a nova ferramenta, o Valeu Demais. Clica no Valeu Demais e fortalece o Bando Dicas Caseiras. Gente, vai aí, vê o sabonete que você tem, já vem comigo, bora aqui pro passo a passo. Gente, já tô aqui com um sabonete muito perfumado. Eu sou apaixonada nele, olha esse aqui, vou mostrar pra vocês. Ele é o La Fruta, com peso de 150 gramas de morango. Olha isso, tem muita gente que tem. Ah, Vânia, eu tenho ele em outra fragrância. Pode ser um de 150 gramas desse ou outro de 150 gramas de outra marca. Mas muitos não vão ter. Vânia, eu não tenho ele de 150 gramas, eu tenho ele de 100 gramas. Você vai usar, tá bom? 2 sabonetes na receita. Eu tenho ele de 90 gramas, dá certo também com 2 sabonetes, tá bom? Pra dar o que a gente vai usar. Só que eu vou usar um de 150 gramas e meia barra do sabão do mercado. Ele aqui é o Flores e Frutas. Tá dando aqui 250 gramas, tá bom? Mas quem não tiver, fala, Vânia, eu só tenho a barra do sabão do mercado. Vai usar só uma barra, tá bom? Use uma barra de 200 gramas de qualquer cor que vocês tiverem, vai dar certo. Pode eliminar o sabonete. Eu tô colocando aqui pra perfumar, mas ainda é minha receita. Vai ficar um sabão específico pra roupas, que vai dar muito perfume. Se não tiver amaciante, já vai ficar perfumada. Mas se tiver só o sabonete, se quiser usar também só ele, vai ficar bom também. Mano, eu não tenho esse. Só o de 150 gramas dá certo? Dá certo também. 2 de 100 gramas cada um dá certo também. 2 de 90 gramas dá certo? Dá certo também. Mas quero fazer nas quantidades que tá na receita? Vai aqui. 150 gramas e meia bandinha, tá bom? Mas eu vou deixar tudo na descrição certinho pra vocês não ter como errar. Ralinho, velho de guerra. Vamos ralar primeiro aqui, ó. Gente, trazendo a pedido, viu? Pra quem não mexe com soda, quer fazer, vai poder fazer, porque tem muita gente que não mexe e só faz esses sabões pra poder tá economizando, né? Porque todo mundo tem roupa que não vai na máquina e no tanquinho, né, gente? Eu mesmo tenho muita roupa que eu não bato de forma alguma na máquina. Principalmente roupa preta, eu só lavo... Gente, voltando aqui com vocês, deu um pulinho na câmera. Olha esse aqui, já ralei o pedacinho de sabão. Agora vamos ralar aqui o sabonete. Eu vou terminar de ralar, gente. Ah, socorro, já volto com vocês. Pronto, terminei de ralar. Olha isso, misturando os dois agora. A gente tá só o perfume aqui no nosso estúdio, viu? Gente, vai entrar aqui um copinho de amido de milho para dar cremosidade nesse sabão e ajudar no poder de limpeza, viu? Das roupas aqui. Vai ajudar a maciar e a limpar, mas sem falar, deixando as nossas mãos super macias, viu?
Esse copinho aqui, ele é de requeijão, de 200 gramas, viu? Ele é ótimo como um copinho medidor. Agora eu vou estar pegando nossas águas aqui, gente. 2 litros de água. Essa água tem que estar pulando de quente, ó. A fumaça. De quente, porque tem que fazer um cozimento, gente, do amido aqui, viu, com sabonetes para dissolver. Então tem que estar bem quente, é fervendo. Fala, ah, mãe, não é morna, não, fervendo. Olha isso. Aí a gente vai aqui, ó, porque tá muito quente, né, dando aqui, ó, amassada no amido. Com a concha, ele vai se dissolvendo aqui. Olha isso, que maravilha. Ó. Mas agora, gente, é só mexer. Viu? Como tá muito quente. A gente vai levar o máximo que puder pra depois colocar mais água fervendo. Mas não pode colocar todas as águas agora. É em 2 etapas. Você vai dissolver o máximo que você puder aqui com a concha, para depois a gente colocar mais água na segunda etapa, tá bom? Eu vou colocar aqui, ó, colocar, vou dissolver o máximo que eu puder e volto com vocês. Gente, olha aqui, voltando aqui com vocês, tem alguns gruminhos para vocês verem. Esse sabonete, ele é bem durão para dissolver. Eu vou colocar agora mais 2 litros já no fervendo, gente, tá aqui, ó. Pulando de quente na chaleira, gente. Fervendo mesmo. Se colocar só morna, não dissolve. Precisa estar pulando de quente. E vai dissolver só na concha, viu? Não é todo mundo que tem mixer, né? Então aqui dissolve rapidão. Agora sim. Agora vai na toadinha aqui, ó. Até não ficar gruminho nenhum, bom? É necessário para fazer um cozimento perfeito aqui do amido, ó. Agora vai. Agora é mexer bem. Até não ficar gruminho nenhum. Olha que maravilha, ó. Agora vai, gente. Os gruminhos estão sumindo, ó. Qualquer um vai poder fazer a receita. Qualquer um. Olha, no grumão aqui ainda. Cadê ele? Deixa eu achar o menino. Dá uma amassada nele aqui. Mas agora é fato, gente. É rapidinho, tá bom? Vou acabar com esse grumão aqui. Já volto com vocês. Olha isso, meus amores. Já não tem gruminho nenhum. Ó. Só mexer. Porque tá fervendo isso aqui, viu? Tá pulando quente. Agora eu vou colocar 2 detergentes. Eu vou usar o de maçã para combinar com as cores aqui. Morango e maçã. Foi. Olha que maravilha, gente. Agora é esperar que esfrie, meu. Ó. Olha isso. Ó.
Olha essa cremosidade, mas tá bem quente, né? Essa espuminha vai se aquietar. Ó. Colocou o detergente, mexe bem. Perfeito, perfeito, ó. Olha isso. Tá bem cremosão. Agora eu vou deixar aqui esfriar, tá bom? Essa espuminha aqui, ela vai se aquietar, sem problemas. Assim que esfriar totalmente, gente, eu volto com vocês. Nossa receita já esfriou, gente, tá aqui. Linda de bonita. Conchinha aqui, olha isso. Olha essa cremosidade. Olha isso aqui. Ó. Gente, eu vou falar pra vocês. Olha essa grossura. Não tem baba, não tem gosma, não tem nada. É luxo puro. Cremosíssimo. Vamos colocar o corante. Ai, corante não, gente. Corante vou deixar na cor original. O conservante, a Vânia enrolando a língua. Tem gente que diz que tem alergias. A amônia vai entrar só duas tampas. Mas... se não tiver, toda forma tem que pôr um conservante. Vai colocar 150 ml de lisoforme, viu? Que eu vou colocar duas tampinhas. Fácil, gente, encontrar qualquer farmácia, supermercado, viu? Uma, duas tampas. Olha aqui, você vai ler bem aqui, ó. Que é de dourar pelos, tá bom? Bem baratinho. Bem para conservar a receita. Lá, Vânia, eu não vou colocar nada não, vai perder. Tem que colocar. Olha que maravilha. Agora, gente, duas colheres de sopa de bicarbonato. Bicarbonato vai fazer uma função também poderosa nas roupas, tá bom? Função, né? Fungicida, bactericida, germicida. E ajuda a conservar a receita também. Bicarbonato de boa qualidade, viu, gente? Meu Deus. Vai dar acesso para todo mundo, né, meus amores? Todo mundo. Gente, eu queria pedir encarecidamente a cada um de vocês que vão fazer receitas. Assistem um vídeo, assistam um vídeo por completo. Porque esses dias um comentário me deixou de queixo caído. Seguidora acelerando o vídeo, ela preferiu entrar nos comentários e perguntar em que minuto que entraria o sabão em pó na receita do que assistir o vídeo por completo. É por isso que dá ruim, gente, não assiste o vídeo totalmente, completamente para fazer a receita, fica picando o vídeo, passa partes que não vê, depois volta, deu ruim, fez isso com a receita, errou. Não façam isso. O vídeo tá aqui, ó, no tempo real, que foi feita a receita para vocês fazerem juntamente com o vídeo. No momento que você fica picotando o vídeo acelerando, você não vê. Agora, gente, eu achei um absurdo. Um absurdo esse pra mim foi. É, entrar nos comentários e perguntar em que minuto que o sabão em pó entrava na receita e não assistir a receita totalmente que ela queria fazer. É um absurdo. Deixa aí nos comentários, todo mundo, eu quero bastante comentário aqui. Lavana, eu também achei um absurdo. Se queria fazer a receita, assistir isso por completo. Não entrar nos comentários e perguntar em que minuto que o sabão em pó ia entrar na receita. Eu fiquei muito triste, viu, gente? Vou falar pra vocês. Fiquei muito triste. Porque a gente tem uma
maior cuidado, tá fazendo a receita aqui no tempo real, pra não ter erro, passando dica e acelerar e voltar. Não. Aí, o que que eu respondi, gente? Deixe também nos comentários. Vânia, você tava certíssima. Falei, assista o vídeo totalmente. Você assistindo o vídeo totalmente no passo a passo, você vai ver o momento exato que o sabão em pó entrou na receita. Eu não vou falar em que minuto que foi. Assista totalmente para você não errar. Fui com a maior educação que Deus me deu, minha mãe também, e falei dessa forma. Eu não tô certa? Deixa aqui para mim. Eu quero que vocês entrem. Lavânia, você tá certíssima, porque faz, acelera o vídeo, não faz a receita direito e volta falando que fez certinho, seguindo os passos, sendo que não, né? O comentário já me mostrou que ela tava picotando o vídeo. Então, eu fiquei triste, sinceramente. Agora, vamos pegar uma jarra, gente. Vamos parar de falar de tristeza, vamos falar de coisa boa agora. Vou pegar a jarrinha pra gente ver o caimento. Gente, é uma das melhores, viu? Eu tô apaixonada. Essa formulação, pra quem não mexe com soda, que é nossa jarrinha sequinha, gente do céu. Olha que luxo. Ó. Vocês vão fazer, vão deixar aí pra mim. Fala, mano, eu tô assim, de boca aberta. Meu Deus. Gente, o segredo, no começo a água tem que estar pulando de quente, viu? Fervendo pra fazer o cozimento do amido aqui com sabão. Vai dar essa cremosidade, não vai separar em momento algum. O bicarbonato, mais uma dica pra vocês. Usem um bicarbonato, gente, do mercado ou da farmácia. Não usa bicarbonato de loja de produtos pra ração de animal, não, viu? Ele pode separar a receita. Vai lá no mercado, aquela caixinha que vem com 100 gramas, vai dar umas duas, três receitas, porque entra duas colherzinhas de sopa só, tá bom? Então, coloca, dá preferência, lá tem aquele bicarbonato de boa qualidade, no supermercado, na caixinha, ou no pacotinho. Às vezes a gente vai lá onde tá os pacotinhos de tempero, tem um bicarbonato num pacotinho de 100 gramas, perfeito, não é R$2, vai dar duas, três receitas, e você não corre o risco de perder, tá bom? Agora vamos preparar os galõezinhos aqui. Pronto, meus amores, ó, uma garrafinha bem sequinha, bem esterilizada, viu? Ó que maravilha. Olha isso. Agora, galõezinho. Vamos aqui. Olha que maravilha. Gente, fica muito bonito. Ó esse caimento. Gente, a barulheira na rua aqui tá correndo frouxo. Gente do céu, é luxo puro. Vou terminar de encher aqui e já volto com vocês. Pronto, gente, terminei de engarrafar. Vamos colocar uma água aqui. Sabão, né, gente? Fino pra lavar roupas e já deixar perfumadas. Ó, uma blusinha aqui. Olha isso. Olha tudo. Peça dessa aqui, ó. Ó. Você já pode enxaguar, né? Porque roupa fina, tecido fino. E já vai ficar, ó, só o perfume. Olha isso. Aqui dá pra passar mais roupa. Mano, pode pegar uns 5, 6 blusinhas só aqui, ó. Então, esses sabões que entram, sabonetes assim, fica perfeito pra isso, ó. Roupinha que a gente não leva na máquina, as roupas escuras, né?
que pega pluma, faz uma aguinha, passa tudo. Olha que maravilha. Ó. Gente, é sonho. Vou deixar a bacinha aqui. Dá um minuto. Pegar a mão. Tá bom, ficou luxuoso, gente do céu. Olha aí. Um litro. Dois. Três. Quatro. Vem pra cá. Olha isso. O que, que vocês vão fazer? Vai deixar passar, gente, umas 12 horas pra poder tampar. Porque a gente colocou o conservante, que é a amônia, viu? Então, deixa pra poder tampar. Gente, eu queria estar falando para vocês das apostilas do canal Bonitas Dicas Caseiras. O canal, no momento, tá com 4 apostilas. A primeira apostila que tá passando aqui é com soda, com 10 grandes receitas. A segunda é sem soda, com receitas variadas. A terceira também é sem soda, com receitas exclusivas. E a quarta, só de sabões em barra, gente, com soda. Gente do céu, um carro de som, só um minuto. Gente, era um carro de som, como eu disse, né? A nossa quarta apostila, gente, é só de sabões em barras. Tá bom? 20 receitas aí, todas exclusivas. Caso vocês queiram adquirir, manda uma mensagem nesse número de WhatsApp de venda das apostilas e já adquira a sua. E a nossa receita ficou luxo puro, né, gente? Façam, deixem nos comentários pra mim e deixem nos comentários também qual receita que vocês querem que eu traga pra vocês, indicando um sabonete, tá bom? Ou uma soda. Deixem nos comentários aí. No mais, meus amores, tchau, fiquem com Deus.